Fala pessoal, beleza? Começaram vendo já eu trabalhando em duas sucatas, exatamente. Mas deve ter gente falando, hein, comentando antes de assistir até o final. Nossa, fez errado isso, fez errado aquilo, meu Deus, não colocou a camisinha de dedo, né? É camisinha de dedo, tá? Sem malícias aí. Pessoal, eu tava tirando, né, duas, na verdade, tava transplantando, né? Eu já tinha feito um teste com uma cabeça de leitura diferente, um HD aqui, tá? A critério de teste, único e exclusivamente para a critério de teste, tá? Então, sim, foi mal executado, poderia ter tido mais cuidado, tá? Mas é só para mostrar para vocês, né, que eu já falei no vídeo anterior, que HD não é esse bicho de 7 cabeças, não. Tá? Que muita gente tenta colocar, né? E assim, eu entendo, né? Muitos são profissionais da área, né? Querem dificultar um pouco, mas eu não vejo dessa forma, eu não vejo que, assim, do ponto de vista meu, tá? Eu não vejo que tem que dificultar, né? Se eu cobrar 1000 conto para recuperar, fazer isso aqui, que eu gastei 10 minutos, né, gente? É mão de obra minha, né? Eu vou definir o preço. Você pode achar gente que acha mais barato aí, mas colocar dificuldade, né? E uma coisa, pelo menos para mim, né? Para quem trabalha na área, no caso, né? É uma coisa relativamente simples. Só para aumentar o preço, não, isso aí eu acho besteira, tá? Eu não compactuo com esse tipo de coisa, sabe? Eu não gosto, não. Então, só mostrar pra vocês. Galera, eu não tomei cuidado, vocês viram lá, né? Aquela parte que usa o imã, que é pra tirar... Aquela partezinha que tá lá atrás de metal lá, que usa aquela chave com imã lá, ele dá pancada mesmo, tá? Dá porrada mesmo, é normal, porque tem um imã... Aquele metal que tá ali, ele tem imã, e embaixo também tem outro imã. Então, eu tenho que usar aquela ferramenta ali, que é um imã mais potente pra... É um extrator, acho que chama extrator, não lembro o nome, tá? Pra tirar o imã que tá ali, porque se eu for na força, aí que dá mais porrada ainda. Então com o imã eu tenho que ir com a mão embaixo assim, e de jeitinho, arrastando e tal, e depois puxando, né, aquela parte que prende ali, que prende não, na verdade, faz parte do mecanismo de eixo de leitura, né, do braço de leitura. Só que, mesmo com essa falta de cuidado, tá aqui, ó. Eu montei ele, tá? Esse aqui, pessoal, é aquele HD meu, é o HD WD500 BPVT 22HX ZT3, tá? ZT3 aqui, eu joguei fora já, a capinha eu joguei fora aqui já, ó. Mas é aquele que eu tava tentando tirar, já tá com X aqui, tá com X, presta atenção. Tava tentando tirar a cabeça de leitura dele, o braço de leitura dele, pra colocar no do cliente de fato, só que é diferente, tá? Só que eu fiz... Essa cabeça de... Eu tinha testado esse HD antes. HD, nossa, tá com X lá, beleza? Beleza. Só que eu tinha testado ele antes pra saber se a cabeça de leitura tava razoável ou não, tava muito ruim. Aí, antes de desmontar o equipamento, né? E eu tinha usado a Spark pra fazer isso, certo? Pra fazer a leitura dele. E reconheceu, tá vendo? Ó, diagnóstico ok, Genetic Drive ok, Smart ok, ó, firmware tá tudo ok. Checagem na cabeça de leitura, mídia e cabeça de leitura, né, completa, e mídia teste, 99% dos setores estão readables, né, estão legíveis, né, acho que é isso, tá, e 10% dos setores testados tal, e reconheceu aqui. Eu tinha feito esse teste antes de montar todo ele e tirar a cabeça de leitura e colocar em outro HD. Dessa vez eu tirei do outro HD, voltei para esse HD, vocês viram aqui, foi a parte que eu filmei, e liguei de novo. E tá aqui reconhecendo normal, tá vendo aqui, ó. Eu não vou gerar um projeto, porque senão ele vai alocar no meu computador, tá? O que faz? A Spark, né? Esse HD aqui, certamente, se eu for ligar numa case, tá? Ele não vai funcionar mesmo não, mas na Spark ele tá funcionando. Tá? Ele tá funcionando, tá vendo aqui, ó? Se eu gerar um novo projeto aqui agora, o que ele vai fazer? Ele vai alocar 500 GB no meu HD de backup, tá? Então eu não vou fazer isso, mas tá do mesmo jeito que tava antes. Mesmo com todo negócio mal feito, tá? Entre aspas, que eu fiz, ainda assim ele tá lendo normal, tá? Então, beleza, né? Vocês viram aí, mesmo com tudo isso, o HD tá lendo normalzinho, tá? Não tem nenhum problema, tá do mesmo jeito que tava antes. Os dados... outra coisa. Os dados dele não importam. Por isso que eu não tomei cuidado com o disco, tá? Eu não tomei cuidado. Por que que eu voltei a cabeça de leitura para esse HD? Porque esse HD aqui, ele pode ser útil para mim lá na frente. Ele não é porque eu preciso, que é o final ZT1. Que a cabeça de leitura é diferente. O braço é igual, mas a cabeça de leitura é diferente. Só que ele pode ser útil para outra recuperação futura. Porque eu sei que a cabeça de leitura dele tá boa. Então eu voltei para esse HD para quê? Coloquei o nome dele aqui, né? O adesivo eu já... rasguei, né? Acabei estragando ele muito, não deu pra colar de novo. Então eu só coloquei o modelo aqui, ZT3. Por quê? Isso aqui, pessoal, vai voltar pra cá. Quando aparecer, se aparecer um WD500 final ZT3, eu tenho cabeça de leitura para tirar. Então, tirei daqui, passei para o HD, aí não foi compatível, né? Eu tentei mesmo assim, mas não foi compatível, que era bem diferente mesmo. Eu falei, já tô aqui mesmo, né? Deixa eu testar, né? Mas
testei, aí não deu certo. O outro HD, ele gira o disco e tal, mas ele nem tira a cabeça de leitura do estacionamento dela, porque ele reconhece que não é a que ele precisa para fazer a leitura, ele reconhece como erro. E voltei de novo pra cá pra guardar esse HD, tá? Só que antes de guardar de fato, eu fiz um teste novo. Peraí, vamos ver se eu danifiquei a cabeça de leitura dele. Não, tá aqui, ó, do mesmo jeito que tava antes, tá? Eu mandei aqui, ó, tem data e hora, tá vendo aqui? Ó, agora são 2h11, né? Ó, tem 20 minutos, né? Que eu deixei aqui. Aí eu fui fazer outro procedimento que eu gravei também, vai sair um outro vídeo sobre isso, tá? Aí foi o tempo que eu vou fazer outro procedimento lá e voltei pra mostrar isso aqui, antes de tirar ele e guardar de fato, tá? Então, vou mostrar pra vocês, né, pessoal? Não é um bicho de 7 cabeças, tá? Não é como todo mundo pensa aí que é não, beleza? Então, só pra explicar isso mesmo, tá? Agora eu vou fazer o do cliente, tá? Mas, enfim, finalizei aqui, certo? Guardar esse HDzinho, porque pra mim pode ser muito útil ainda em determinado momento aí pra recuperação desse modelo ZT3. A cabeçatura tá boa, tá? Então, tá aqui, né? Mais uma matrizinha pra eu poder utilizar quando necessário, beleza? É isso, pessoal, eu vou fazer outro vídeo, tá? No outro vídeo eu tenho mais coisas pra dizer aí e testar mais um equipamento aqui agora de um cliente. Esse é de cliente mesmo, beleza? Eu gravei também, mas depois vai sair de novo um outro vídeo sobre isso. Certo, pessoal? Valeu e até o próximo vídeo. Qualquer dúvidas aí, se vocês tiverem, tá? Ah, e segue também GTEC Data Recover, tá? Que é um Instagram que eu tô criando só pra isso, onde eu vou mostrar de fato, né? Mais coisas aí, mais publicações e tudo mais coisas sobre recuperação de dados, beleza? Então é isso, valeu.